Pô, da música, assim, tu falou conversou com uma porrada de gente foda, caralho. Tu. Como foi os caras, assim, mais foda que tu trocou ideia? Tinha que trocar ideia com o cantico Coben? Sim, esse erro rolou aquela vez, né? A gente cheirou pó pra caralho, velho, com ele, né? Não sei, é, porra. Não sabe é? essa história? Não. É. O cheirou Co... pó pra caralho. É, não. o cantico bem foi o seguinte, cara. Eu tinha uma amizade, assim, <laughs> eu conheci o David Grow. Tá. né, Isso em Amsterdã em 1989. Ele tocava numa banda chamada Scream e nós tocamos no mesmo lugar, e a gente se conheceu lá e tal. Aí passou dois anos, pega o disco do Nirvana lá no Nevermind, tá lá o cara. Falei, é o cara aí, o cara do Scream aí, meu, que foda, né, meu. Aí o Nirvana estourou e vieram pro Brasil, no Hollywood Rock. Eu falei, ah, vou colar, né, meu, para né, eu conheço o cara, vou ver se vai de graça nesse Hollywood Rock aí, colar na banca dos caras. E eu fui lá no de Plaza, né, eu, o David Grohl não tinha chegado ainda, mas tava, o Kurt ficou bem, a nem Love. E tinha um cara, meu, ele era hold do Critical que é o Big John, cara. Quem é o Big John? O Big John é o guitarrista do Exploited, cara. É um gordão que tocou no primeiro, e segundo terceiro disco do, do Exploited. Que por acaso, nesse mundo punk nosso, a gente já tinha ouvido falar um do outro já, cara. E o cara era rode do Kurt Cobain, cara. Foi aí que ele engedrou a gente no, no, no E do aí, Kurt Como Cobain. que foi conhecer o Critical é, Cobain, chama. mano? Pau caralho. É, e fica ali, todo tristão e <laughs> tal, não sei o quê, naquela né, aquela coisa, né? E fomos lá e. Eu não, não falava inglês muito bem, cara, saca, meu, mas. Ele pediu heroína, eu falei, meu, aqui não tem essa porra, cara, mas tem pó. <risos> <risos> é, tem pó. Aí foi, a gente deu uma cara pra ele lá, depois, depois do show, ele veio pedir mais falou: vamos sair, né? Dá um rolê. É, é, aí pegou o um, meu um, um, um amigo no Corsel 2, cara. Caralho. Cor Corsel 2 azul claro, é só. Entrou eu. O Kurt Cobain, a Kurt Neilov e o Fli, cara. Caralho! O Flea e a mina do Holo. Não sei se é a baterista ou se é a baixista do Roll que é a banda da mina da Curtinelove, cara. Uhum. E a gente foi pro Dare Temple, que era um bar grunge que tinha ali na, na, na Augusta, que era do Didio, né? Que é o cara que era dono do Matrix. Que rolê é foda, mano. É. A que chegou. Aí, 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 aí tinha um outro carro com mais um não, outro carro. Eu caguei pole. pro Kurt, o bagulho é o Fli, pô. O que, que é o Flea? É, é o baixista do baixista do, do Red, Red, Red Hat Chili Chilli Peppers. Ah, entendi, é. entendi. O que, que é Eu <laughs> É porque ele é muito fã do Red Roger, é... eu não de nada, eu sou um otário de música. E aí a gente caiu pra dentro ali, quem tava dentro não saia mais, quem tava fora não entrava mais e ficou ali até 10 da manhã, cara. Cheirando pra caralho. Cheirando pra caralho, E qual cara. que é os papos do Kurt Cobain? Cara, eu, eu falei pra você, você que você não, não entende muito inglês, Eu não, não entendi muito inglês naquela época, lá tava. eu ag... hoje, hoje em dia eu sou tosco, imagine em 1993. <laughs> saca? Pô, mas um rolê aí pra se lembrar, né? Não, puta rolê, cara. Tem caralho. uma foto dele com a camisa do Rato de Porão, cara sabe eu, tenho, eu tenho várias fotos dele cara